vocês? Então, mais um vídeo aí pra você no canal, então a gente vai curtindo, comentando, se inscrevendo, ativando o sininho aqui pra ver as notificações, clicando em se inscrever. E é isso aí, bora pra dança! Esse é o som do povo, brother. Hoje no paredão vai rolar o sonzão, vem. Tá todo mundo convidado. Traga cerveja, uísque, gelo na mesa. Aumenta o som, que beleza. As mina pira com certeza. Ô, vem, vem, e eu te quero. Pra ti não nego. Se eu te pegar, vai ser esculacho. Toma de frente, toma de costas, toma de lado, toma embaixo e toma de frente, toma de costas. Toma de frente, toma de costas, toma de lado, toma embaixo e toma de frente, toma de costas. Vai pra cima. Toma de frente, toma de costas, toma de lado, toma embaixo e toma de frente, toma de costas, toma de lado, toma embaixo e toma de frente, toma de costas, toma de lado, toma embaixo e toma de frente, toma de costas. Esse é o som do povo, brother. Diferenciado e acima da média. A fé na vitória tem que ser inabalável. Hoje no paredão vai ter sonzão, vem. Tá todo mundo convidado. Traga cerveja, uísque, gelo na mesa. Aumenta o som, que beleza. As mina pira com certeza. Vem, vem, e eu te quero e te não nego. Se eu te pegar, vai ser esculacho. Toma de frente, toma de costas, toma de lado, toma embaixo e toma de frente, toma de costas, toma de lado, toma embaixo e toma de frente, toma de costas, toma de lado, toma embaixo e toma de frente, toma de costas. Oi, toma de frente, toma de costas, toma de lado, vai. Toma de frente, toma de costas, toma de lado. Oi, toma de frente, toma de costas, toma de lado, toma embaixo, oi, toma de frente, toma de costas. Chora viola! Esse é o som do povo, brother. A culpa é de Ricardo Moura e Rafael Moura. Diferenciado e acima da média. E aí galera, tudo bem com vocês? Estou aqui de novo na loja Marvel Shows e mostrar esse look muito perfeito, maravilhoso, que ela me emprestou hoje. Olha só, muito lindo esse short, essas blusinhas, muito perfeita. A loja está localizada na cidade de Chapadão do Sul. Eu vou deixar o arroba do Instagram deles. Vocês entram lá na loja. É muito top, muito legal a loja. Tem roupas fitness feminina, masculina. Tem modinha. Tem tênis também, muito perfeito. Tem vários modelos de tênis. Assim, se você gosta mais esportivo, fila, masculino. Tem assim, Adidas, muito perfeitinho, muito delicadinho. Tem vários modelos, então eu vou deixar o arroba do Instagram deles aqui. E o nome da loja, e onde a cidade fica, aqui, tudo por aqui. E é isso aí, muito obrigado, valeu loja, tamo juntos. Muito obrigado pela parceria. Desde já, tchau, beijo, obrigado. Tchau, Marvel Shows, valeu.